Sétima parte da série sobre divórcio e recasamento. Sétima parte. 7 de 8, né? Essa série aqui vai ter 8 partes. Você pode até achar que é muito, mas é um tema complexo. Né? É um tema complexo. Lógico, torna-se complexo devido às heresias que são plantadas nele. Então, para você desembaraçar as heresias, acaba se tornando um tema complexo, né? Você precisa fazer uma faxina. Porque no que dependesse do Senhor Jesus, né? A gente vê ali em Marcos 10, em Lucas 16, 18, em Mateus 19, no que dependesse do Senhor Jesus, a questão se resumia a Éden, casal original, Éden, Adão e Eva. Pronto, acabou. Se olha para Adão e Eva, você vê o que é um casamento. Olhe para Adão e Eva, você vê o que é o casamento. Você vê que era um casamento sem divórcio, sem recasamento, sem adultério. Era um casamento no qual macho e fêmea coabitam debaixo do mesmo teto, debaixo da bênção de Deus, né, frutificando, reproduzindo. Isso é um casamento. O Senhor Jesus resumiu a questão, ele sintetizou. Se você quiser conhecer divórcio e casamento, vai até Lucas 16, 18. Pronto. Lucas 16, 18. Ali tem tudo ali sobre divórcio, recasamento, o que é um casamento, ali tem tudo. Lucas 16, 18. Mas aí o homem gosta de complicar. O homem gosta de complicar. E os recasamentistas, o que eles fazem? Eles ignoram tudo o que eu apresentei para vocês aqui, tudo o que eu expliquei para vocês aqui. Eles ignoram a síntese que o Senhor Jesus faz do tema. O Senhor Jesus sintetiza o tema para que não haja escapatória, para que não haja malabarismos, para que não haja contorcionismo intelectual. Né? O Senhor Jesus, ele, pum, sintetiza. Então, o que os recasamentistas fazem? Eles vão lá na cláusula de exceção de Mateus 19, 9, Mateus 5, 32, eles vão ali naquela cláusulazinha de exceção, eles desconstroem todo o entorno, né? Desprezam uma multidão de outras passagens, se apegam com todas as forças àquela cláusula de exceção ali para poderem propagar o erro, para poderem propagar o pecado. Não é uma gracinha? É isso que eles fazem. Então, a simplificação que o Senhor Jesus faz, a desburocratização que o Senhor Jesus faz do tema, acaba sendo atrapalhada pela sujeira, pelas impurezas que eles vão jogando no meio, que eles vão lançando no meio. Então, percebam o seguinte. Esse estudo, originalmente, era para ter uma parte só, né? Deveria ter uma parte só, a primeira. Primeira parte ali, quando eu mostro, olha só, o Senhor Jesus, ele quer tratar do casamento, quando ele vai falar do casamento, ele remete ao Éden. Ponto. Os fariseus, então, trazem Moisés para a roda. Os fariseus é quem trazem Moisés para a roda. Ah, Moisés mandou a carta de divórcio. Aí Jesus vai e corrige, né? Jesus diz, Moisés permitiu dar carta de divórcio? Eles usam o verbo mandar. O Senhor Jesus usa o verbo permitir. Então ele corrige e então ele trabalha em cima da lei. Né? Ele trabalha em cima da lei da cláusula de exceção, Deuteronômio 24.1. Mas são eles que trazem para a roda. Então, para a pessoa simples, para a pessoa leiga, a pessoa só quer saber no que consiste casamento, quer saber se pode divórcio, pode recasamento, não sei o quê. Apresente para eles o que eu apresentei lá na primeira parte desse vídeo. Pronto, não precisa de muita lenga-lenga, não precisa de muita enrolação, não precisa de muito texto. Apresenta lá Lucas 16, 18, Marcos 10, pronto. São os textos escritos para os gentios. Principalmente para gentios. Mateus foi escrito com um foco evangelístico no judeu. Então ali ele apresenta essa questão da cláusula de exceção.
Marcos 10 e Lucas 16 omitem. Omitem por quê? Porque um não-judeu que visse aquilo dali ficaria confuso, causaria confusão, como de fato causa atualmente. Por quê? Porque os teólogos liberais, os pastores liberais, voltam os olhos das pessoas para Mateus 19. Já percebeu isso? Recasamentista não usa Marcos 10, não usa Lucas 16, 18. Recasamentista só usa Mateus 19. Por que isso? Porque Mateus 19 tem a cláusulazinha da exceção. Eles se apegam a ela. Eles ignoram Marcos 10 inteiro, Lucas 16 inteiro. Qualquer pessoa que esbarre com um pedaço de Bíblia, com um pedaço de página de Marcos 10, ou com um pedaço de página da Bíblia de Lucas 16, e leia, né? Essa pessoa nunca vai imaginar qualquer brecha para recasamento. Ela vai ficar com o que está dizendo ali. Já parou para pensar nisso? Ah, não, mas espera lá. Mas a Bíblia não é feita de um livro só. Concordo, a Bíblia não é feita de um livro só. Mas Mateus 19, ele tem todo um contexto. Ele tem todo um contexto específico, especial, que deveria ser bem explicado, bem explanado pelos pastores, pelos teólogos, e que não costuma ser, né? Eles não dizem, olha só, esse livro aqui, tá? Ele tem um foco que é criar uma identificação com a cultura judaica, para evangelizar os judeus. Lógico, Mateus evangeliza todos, o Espírito Santo ali escreveu para todos, mas tem um foco ali, que é falar com o judeu, e até hoje, fala com o judeu, conversa com o judeu, até os dias de hoje. Eles não explicam isso, né? Eles nem te apresentam. A pessoa nem fica sabendo que tem passagens paralelas com relação ao que está ali em Mateus 19. Que se foi em Marcos 10, tem uma passagem paralela que, curiosamente, não menciona a cláusula de exceção. E a pessoa que lê só Marcos 10 nunca vai imaginar que... nunca vai aguentar qualquer possibilidade de divórcio e casamento lendo Marcos 10. Nunca. Bom, vamos dar uma olhada em 1 Coríntios 7. Tá? 1 Coríntios 7. A gente vai ler do 10 ao 16. 1 Coríntios 7, do 10 ao 16. Todavia aos casados mando, não eu, mas o Senhor, que a mulher não se aparte do marido. Se, porém, se apartar, que fique sem casar. É muito difícil entender isso? É muito difícil entender o que está dizendo aqui? Se, porém, se apartar, que fique sem casar? Ou que se reconcilie com o marido. E que o marido não deixa a mulher. É difícil entender esse versículozinho aqui. Mas aos outros digo eu, não o Senhor. Se algum irmão tem mulher descrente e ela consente em habitar com ele, não a deixe. E se alguma mulher tem marido descrente e ele consente em habitar com ela, não o deixe. Muita gente usa o jugo desigual como pretexto para divórcio. Tá? Jugo desigual não é pretexto para divórcio. Muito pelo contrário, ele vai dizer aqui no versículo 14, porque o marido descrente é santificado pela mulher, e a mulher descrente é santificada pelo marido.
De outra sorte, os vossos filhos seriam imundos, mas agora são santos. Ok, ele parte do princípio, obviamente, que a parte crente da relação vai evangelizar a outra. Vai evangelizar a outra. Né? Você tem muito casamento de julgo desigual que a pessoa despreza completamente a evangelização do cônjuge. É, se acomodou no julgo desigual. Muitas vezes a pessoa faz evangelismo na rua, evangeliza Deus e o mundo, e não cuida do cônjuge. Não se preocupa. A gente tem muito desse tipo de indiferença por aí, né? Desse tipo de relaxamento, que se habitua com essa relação, né? E de julgo desigual. Mas no texto aqui nós vemos que, na realidade, o descrente ele é santificado pelo crente. Em que sentido? Porque o crente ele tem o trabalho de evangelizar, né? Ele tem a tarefa de evangelizar aquele descrente que é o primeiro descrente, né? que ele tem ali à disposição para ouvir o Evangelho, para conhecer a palavra de Deus. É o cônjuge descrente. Lógico. Isso aqui é óbvio, né? Aí é o que eu falo, a gente precisa das inferências lógicas. Ele está falando, então como é que a Bíblia condena o julgo desigual? Aqui é uma situação em que a pessoa se converte depois de casada. Né? O casal ímpio se casou. Se casaram lá na Igreja Católica com o padre. Depois um deles se converte ao Evangelho. O outro continua católico. Estou dando um exemplo. Então, assim nós chegamos a esse estado aqui. Mas não que a pessoa fosse crente e deliberadamente tivesse casado com um descrente. Não é disso que o texto está falando. Mas se o descrente se apartar, aparte-se. Porque neste caso o irmão ou irmã não está sujeito à servidão, mas Deus chamou-nos para a paz. Então se o descrente se apartar, aparte-se. Aí sim. Se o descrente se apartar, aparte-se. Aqui é o momento em que a palavra de Deus tolera o divórcio. É aqui que a palavra tolera o divórcio. Tá? Não é esse divórcio assim, vamos conversar e vamos terminar a relação. Não é isso. Né? A gente vê aí divórcio de crente. Divórcio de crente não existe na Bíblia. Não existe divórcio de crente na Bíblia. Existe divórcio em um casamento de julgo desigual, em que a parte leiga, a parte que não conhece o Evangelho, não conhece a palavra de Deus, não conhece isso tudo que eu estou explicando aqui para vocês nesta série aqui, a pessoa é descrente, né? A pessoa é ímpia. Então, é entregue aos demônios. Essa pessoa pode acontecer dela se apartar. A gente vê muito por aí o contrário, né? O crente se apartando do ímpio. É curioso, né? A gente vê muito isso por aí. O crente se aparta do ímpio. Então, o ímpio fica na casa e o crente se aparta. Acontece isso também. Assim como acontece de dois crentes se apartarem em comum acordo. O divórcio que a Bíblia tolera é esse. Você está casado com uma pessoa, a pessoa vai e te larga. Você é crente, a pessoa te larga. É problema dela. Ainda que sejam dois crentes, né? E um dos dois se aparta, larga o outro. O que ficou não tem culpa. O que ficou não tem culpa, ele está fazendo o papel dele, ele permaneceu. O outro quis se apartar. Está no erro. Então a palavra de Deus diz, se ele se apartou, aparte-se. No caso aqui, ele está falando de um descrente e de um crente, porque ele parte do princípio de que a pessoa que se aparta da outra é descrente. Né? Paulo, aqui no texto, ele parte do princípio de que a pessoa que se aparta da outra é descrente, que não existia. Não existia isso na época, não existia. Crente se apartar do outro, crente romper relação, romper matrimônio, não existia. Então é por isso que aqui ele trata, lógico, hoje eu tenho que adaptar a mensagem, eu tenho que trazer e adaptar, porque você tem, se bobear, você tem mais divórcio entre crente do que entre ímpio. Mas aqui Paulo parte do princípio de que, não, para se apartar só pode ser um descrente. Para largar o cônjuge, só pode ser um descrente para cometer, né, tamanho erro, tamanho pecado.
Ele parte desse princípio, para vocês terem uma ideia. Aí ele diz: se o descrente se apartar, aparte-se. E no 16: porque de onde sabes, ó mulher, se salvarás teu marido? Ou de onde sabes, ó marido, se salvarás tua mulher? Ou de onde sabes, ó marido, se salvarás tua mulher? Para a pessoa não ficar correndo atrás do descrente: ah, não, porque eu tenho que evangelizá-lo, porque eu preciso evangelizá-lo, ele precisa conhecer Jesus. Muitas vezes o crente, ele fica se arrastando ali, fica correndo atrás do descrente só para evangelizar. Só para evangelizar. A palavra está dizendo: não, se o descrente se apartou, foi embora, aceite, aceite. Você não sabe se vai conseguir. Você vai conseguir levar a mensagem do Evangelho, você vai conseguir penetrar aquele coração ali com a mensagem do Evangelho. Então, em outras palavras, né, não se martirize por isso. Não se martirize por isso. Aí aqui, ainda em 1 Coríntios, né, a gente pula aqui para o versículo 27. No 27 nós lemos: estás ligado à mulher? Não busques separar-te. Estás ligado à mulher? Não busques separar-te. Estás ligado à mulher? Não busques separar-te. Eu fico imaginando a cabeça de um recasamentista lendo isso daqui. O conflito, né, que deve ficar na mente da pessoa para ela ter que ficar se. Para ela ficar, ter de ficar enganando a si própria. Né? Ela precisa ficar se alimentando de auto-engano o tempo inteiro quando se deparar com essas passagens que eu estou mostrando para vocês. Estás livre de mulher? Não busques mulher. Estás livre de mulher? Estás livre de mulher? Não busques mulher. Aqui ele não está falando, tá? Ele não está falando de celibato aqui, não, tá? Ele não está dizendo assim: ah, você é solteiro? Não deixa de ser solteiro, não. Não vai arrumar mulher, não. Ele não está falando disso. Vamos na NTT? 1 Coríntios 7, 27. Na NTT? 1 Coríntios 7, 27. Na LTT, que é a Bíblia literal, né? A Bíblia de tradução ao pé da letra. Porque aqui a gente lê o texto da seguinte maneira: tens tu sido ligado a uma esposa, não busques separação. É interessante que na tradução ao pé da letra, né, ligado a uma esposa, muito claro, né, ligado a uma esposa, não busques separação. Tens tu sido libertado para longe de esposa, não busques uma esposa. Tens tu sido libertado para longe de esposa, não busques uma esposa. Para longe de esposa, tens tu sido libertado para longe de esposa. Ou seja, é o caso que a gente viu agora há pouco, no versículo 16. A pessoa se apartou, né? Aliás, versículo 16 não, foi no versículo 15: se o descrente se apartar, aparte-se. Aqui, ó: tens tu sido libertado para longe de esposa? Ou seja, ele está falando de uma esposa que se apartou, tá? Ele não está falando da pessoa solitária, não. Ele está falando de uma esposa que se apartou. Não busques uma esposa. Por que será, né, que ele está dizendo: tens tu se libertado, tens tu sido libertado para longe de uma esposa? Não busques esposa. Por que será que ele está dizendo isso, né? Na tradução literal, a gente tem uma compreensão maior. Aqui no, na tradução tradicional, né, a gente tem: estás livre de mulher? Não busques mulher. Então parece que está falando aqui de. Está endossando o celibato aqui, né, alguma coisa do tipo, mas não. Está falando sobre uma pessoa casada, da qual a esposa se apartou. Aí está falando: não busques mulher. Novamente, mensagem contra o recasamento. E 1 Coríntios 7,39. 1 Coríntios 7,39. Há quem diga que aqui no versículo 39, tá, ele tá discursando contra a poligamia, e não contra o recasamento. Quando ele diz: a mulher casada está ligada pela lei todo o tempo que o seu marido vive. Mas se faleceu seu marido, fica livre para casar com quem quiser, contanto que seja um senhor. Eu não sei da onde tiraram que isso daqui está falando sobre poligamia.
Pelo amor de Deus. Onde você olha, mas não tem nenhuma brecha, nenhuma pista, nada. Onde você olha para isso daqui e vê alguma sinalização de que o texto esteja falando contra a poligamia? Sendo que ao longo do versículo, nós vemos aqui, ó, aliás, ao longo do capítulo, ao longo de todo o capítulo, nós vemos aqui, do versículo 10 ao 16, versículo 27, sete versículos nós lemos, os sete radicalmente contrários ao recasamento. E aí quando a gente chega no versículo 39, a pessoa diz, não, aqui não é contra o recasamento, é contra a poligamia. Que exegese é essa? Que exegese é essa? O capítulo todo falando contra o recasamento, boa parte dele, né, sete versículos aqui, radicalmente contra o recasamento. E aí quando você chega aqui no 39, que é um versículo que está fazendo eco com Romanos 7, de 1 a 3, nós já lemos nas outras partes, a pessoa pega e diz que ah, não, aqui é contra a poligamia. Vai entender. Dia desse eu estava conversando com o irmão Salomão, né? O Salomão Mariano, que apresentou uma palestra incrível aqui no Natal, sobre a árvore de Natal. A gente estava conversando o que leva alguns ditos fundamentalistas e tal a defenderem o recasamento. E a gente chegou à conclusão que existem três casos. Primeiro, quando a pessoa está com a relação estremecida e pensando em divorciar, então aí ela começa a querer puxar a sardinha para junto de si, né? Segundo caso, quando a pessoa tem algum ente querido, algum filho, de repente, ou um irmão de igreja, muito, muito apegado, né? Que seja recasado, que tenha recasado, então a pessoa começa a fazer uma média, começa para ser demagogo, começa a defender o recasamento. E o último caso, que eu creio ser o mais frequente, para encher a igreja mais facilmente, né? É, hoje, com todo esse estado de fornicação que tomou conta da sociedade pós-moderna, é muito mais fácil você encontrar um casal recasado, né? Um casal rodado, que já tenha passado, tanto ele quanto ela, que já tenha passado pela mão de muita gente, do que um casal certinho, né? Família original, como Adão e Eva, como no princípio, direitinho. É muito mais fácil você encontrar um casal recasado do que um casal de primeira viagem. Então, como é que você faz? Você vai estar recusando muito mais gente na sua igreja, né, para batizar como membro. Você vai estar recusando muito mais do que aceitando. Porque são raros, na verdade, são escassos. As famílias originais são cada vez mais escassas na sociedade pós-moderna. A fornicação está tomando conta, o liberalismo tomando conta, até mesmo o meio fundamentalista se impulsiona o liberalismo, o divórcio, o recasamento. Por mais que façam N ressalvas, né? Pode fazer todas as ressalvas do mundo, não anula o fato de que está havendo um endosso a essa prática pecaminosa, extremamente condenada na Bíblia e abominada por Deus. Então, para encher a igreja, realmente é muito mais fácil você... Ah, não, recasamento, ok. Recasamento, ok. Efésios 5, do 22 ao 23. Efésios 5, do 22 ao 23. Vós, mulheres, sujeitai-vos a vossos maridos, como ao Senhor, porque o marido é a cabeça da mulher, como também Cristo é a cabeça da igreja, sendo ele próprio o salvador do corpo. Não é curioso como a Bíblia usa o casamento como uma analogia entre Cristo e a igreja? Cristo e a igreja são duas coisas inseparáveis. Existe divórcio entre Cristo e a igreja? Existe divórcio entre Cristo e seu próprio corpo, que é outra analogia, né? A igreja como o corpo de Cristo. Então como é que faz? A
cabeça fica de um lado e o corpo do outro. Existe isso? É o que eu digo, inferências lógicas. Inferências lógicas. Efésios, ainda no 5, vamos ler do 29. Vamos ler o resto? Efésios ainda no 5, vamos ler aqui do 23 ao... Vamos ler até o 31. Efésios 5, do 23 ao 31. Aliás, do 24, né? A gente leu o 22 e 23, vamos ler do 24 ao 31. De sorte que assim como a igreja está sujeita a Cristo, assim também as mulheres sejam em tudo sujeitas aos seus maridos. Vós, maridos, amai vossas mulheres, como também Cristo amou a igreja e a si mesmo se entregou por ela, para a santificar, purificando-a com a lavagem da água pela palavra, para apresentar a si mesmo, igreja gloriosa, sem mácula, nem ruga, nem coisa semelhante, mas santa e irrepreensível. Assim devem os maridos amar as suas próprias mulheres como a seus próprios corpos. Quem ama a sua mulher, ama-se a si mesmo, porque nunca ninguém odiou a sua própria carne. Antes a alimenta e sustenta, como também o Senhor a igreja. Olha só que interessante. Porque nunca ninguém odiou a sua própria carne. Antes a alimenta e sustenta, como também o Senhor a igreja. Como é que um recasamentista lê isso daqui? O que passa na cabeça do recasamentista lendo isso daqui? Porque somos membros do seu corpo, da sua carne e dos seus ossos. Por isso deixará o homem, seu pai e sua mãe, se unirá à sua mulher e serão dois numa carne. Grande é este mistério, digo, porém, a respeito de Cristo e da igreja. Assim também vós, cada um em particular, ame a sua própria mulher como a si mesmo, e a mulher reverencie o marido. Cadê a brecha para divórcio e recasamento aqui? Cadê a brecha? Ah, mas é só uma analogia. Sim, mas analogias são feitas, né, com aquilo que as espelha, né, com algo que seja... Que remeta, né? Que seja parecido, que nos traga à memória determinado elemento. Aqui tá nítido, tá cristalino. E aí, se você pegar, vamos pegar esse recorte aqui do 29 ao 31. Olha só, do 29 ao 31. Porque nunca ninguém odiou a sua própria carne, antes alimenta e sustenta, como também o Senhor a igreja. Porque somos membros do seu corpo, da sua carne e dos seus ossos. Por isso deixará o homem, seu pai e sua mãe, se unirá à sua mulher e serão dois numa carne. Quando esses dois últimos aqui, o 30 e o 31, somos membros do seu corpo, da sua carne e dos seus ossos. Porque deixará o homem, seu pai e sua mãe, se unirá à sua mulher e serão dois numa carne. Ele está falando do que aqui? Gênesis 2, 23 e 24. Gênesis 2, 23 e 24. Gênesis 2, 23 e 24. E disse Adão, esta é agora osso dos meus ossos e carne da minha carne. Esta será chamada mulher, porquanto do homem foi tomada. Olha o que Adão diz. No primeiro casamento, olha a declaração qual foi. Esta é agora osso dos meus ossos e carne da minha carne. Aí a gente fala em Efésios 5, Efésios 5, 30, porque somos membros do seu corpo, da sua carne e dos seus ossos. Porque somos membros do seu corpo, da sua carne e dos seus ossos. Falando com relação à igreja e Cristo. O casamento entre a igreja e Cristo. Somos membros do seu corpo, da sua carne e dos seus ossos. Gênesis 2, 23. Esta é agora osso dos meus ossos e carne da minha carne. Gênesis 2, 23. É o primeiro casamento. Aquele que Jesus citou, quando foram perguntar para ele sobre casamento, em Mateus 19, Marcos 10, Lucas 16. É aquele que o Senhor Jesus citou quando foram perguntar para ele sobre casamento. O que é casamento? Jesus mostrou isso daqui. E que lá em Efésios 5 é usado como modelo também, como analogia para o casamento entre Cristo e sua igreja, que também é um casamento indissolúvel, que também é outro casamento indissolúvel. Recasamentistas, refutem isso daqui.
muita desonestidade, meu Deus. É muita falta de reverência. Primeira Coríntios 6, do 15 ao 16. 1 Coríntios 6, do 15 ao 16. Não sabeis vós que os vossos corpos são membros de Cristo? Não sabeis vós que os vossos membros são... Não sabeis vós que os vossos corpos são membros de Cristo? Tomarei, pois, os membros de Cristo e os farei membros de uma meretriz? Não, por certo. Ou não sabeis que o que se ajunta com a meretriz faz um corpo com ela? Porque serão, disse, dois numa só carne. Novamente a menção à união entre duas pessoas, torná-las uma só carne. A mesma menção que é feita lá no casamento original entre Adão e Eva, que é feita lá em Efésios 5, entre Cristo e a igreja, é feita aqui no caso de alguém que se ajunta com uma meretriz. Com uma meretriz, uma prostituta. Uma prostituta, alguém que se ajunta com uma prostituta, também é uma só carne. Também é uma só carne. Isso daqui é maravilhoso, sabe por quê? No capítulo seguinte, né, no versículo 39 que nós já vimos, o versículo 39 se encerra dizendo: mas se falecer o seu marido, fica livre para casar com quem quiser, contanto que seja no Senhor. Contanto que seja no Senhor. Muita gente usa esse versículo 39 aqui para insinuar ou afirmar que a expressão contanto que seja no Senhor está dizendo que um casamento só é válido se for no Senhor, ou seja, um casamento entre crentes. Ah, não. Casaram na Igreja Católica, ah, não vale. Casaram no Espiritismo, ah, não vale. Casaram no mundo, no mundão, casamento em Las Vegas, ah, não vale. Por quê? Só vale se for no Senhor. O texto não está dizendo isso. Qualquer criança entende isso daqui se lê exatamente da forma que está escrito. Se não quiser inventar. Se não quiser inventar. Qualquer criança entende exatamente o que está escrito aqui se não quiser inventar. Se falecer o seu marido, fica livre para casar com quem quiser, contanto que seja no Senhor. Ou seja, vai procurar um marido crente, vai casar no Senhor, não vai casar em julgo desigual. Não vai casar em julgo desigual. Qual é o casamento que não é no Senhor? Julgo desigual. Julgo desigual. Contanto que seja no Senhor. Isso aqui é óbvio. É óbvio, assim, para quem não quer criar contradição na Escritura, né? Para quem não quer levantar hipóteses que ponham uma passagem bíblica contra a outra, torna-se óbvio. Contanto que seja. Aliás, a construção textual não permite, a construção textual nem permite isso. Contanto que seja o Senhor que está se referindo, que está querendo dizer que um casamento só é válido no Senhor. Ele não está falando isso. Isso daqui a pessoa, puf, né? É aquele chutômetro que a pessoa dá para tentar tornar a passagem conveniente aos seus gostos pessoais. Então, quando a gente lê 1 Coríntios, um capítulo anterior, será que essa pessoa que leu 1 Coríntios 7:39 não leu o capítulo anterior? 6, 15, 16? E está dizendo muito claramente que quem se ajunta com uma meretriz faz um corpo com ela, porque serão, disse, dois numa só carne. O Espírito Santo aqui puxa o que é dito lá em Gênesis 2, 23 e 24. Acabamos de ver aqui. O que é dito lá em Gênesis 2, 24. O Espírito Santo puxa o que é dito lá. Puxa o que nós vemos em Efésios 5, 5, 25. Né? 5, foi 5, 25. 5, 30. Ele puxa o que nós vemos em Efésios 5. Para ilustrar, para falar, tratar de um casamento de julgo desigual. Um casamento de julgo desigual. Um
um casamento de julgo desigual. Ele não está dizendo que o casamento de julgo desigual é inválido. Ele não está dizendo isso. Lá em 1 Coríntios 7,39, ele está dizendo para a pessoa evitar o julgo desigual. Ele não está dizendo que o casamento de julgo desigual é inválido. Então, 1 Coríntios 6, do 15 ao 16, refuta completamente a ideia de que, casamentos que não sejam cristãos, o casamento de ímpio, o casamento católico, né? Casamento espírita, os dois casaram na época que eram descrentes, que eram do mundo, não vale. Ele quebra completamente essa ideia, ele tá chamando de casamento, está dizendo que um casamento com uma meretriz torna os dois uma só carne, como Adão e Eva eram uma só carne, como Cristo e sua igreja são uma só carne. Aliás, se o casamento em julgo desigual não fosse válido, por que ele diz no próprio capítulo 7, que a gente leu aqui, no próprio capítulo 7 ele trata o casamento em julgo desigual como casamento, como matrimônio válido, ao ponto do descrente se santificar através do crente? No próprio capítulo 7 ele trata o matrimônio de julgo desigual como um matrimônio legítimo. Não tem para onde correr, tá? Não tem para onde correr. A Bíblia, a palavra de Deus, ela não foi escrita para ficar limpando, tá? As nossas cagadas, tá? Para você sair defecando por aí e ela tem que vir com a vassourinha limpando. A Bíblia não foi escrita para isso. A palavra de Deus não foi escrita para se responsabilizar pelos nossos erros. A palavra de Deus, ela está acima de qualquer coisa. Não é para a gente ficar usando o texto bíblico, é construir a nossa fé com base nos nossos gostos pessoais, nas nossas conveniências. Nós temos de tentar, na medida do possível, adaptar nossa vida ao que a palavra de Deus propõe, e não o contrário. Adaptar a palavra de Deus à nossa vida. De forma alguma. Outro dia eu estava conversando com uma pessoa sobre um tema delicado, era suicídio, e a pessoa me disse assim: poxa, mas como que eu vou pregar que o suicida vai para o inferno, se eu tenho um monte de amigos, eu tenho vários amigos que os filhos se suicidaram, né? Tenho vários amigos que os filhos se suicidaram, aí com que cara eu vou chegar para eles? Ué, meu amigo, né? Então, é com base na nossa conveniência, é para facilitar o nosso dia a dia, que a gente vai construir a nossa fé na Bíblia? A palavra de Deus não é absoluta? A palavra de Deus não é absoluta? A gente vai pegar, isso daqui é constrangedor para mim, então aqui eu abro uma brecha. Aqui também é constrangedor, aqui eu abro outra brecha. A gente vai relativizando o texto, né, diante dos nossos constrangimentos com a palavra de Deus. Para agradar um homem, a gente vai adulterando aquilo que a Bíblia diz. Esse foi o argumento que a pessoa jogou para mim. Eu jogando Bíblia em cima da pessoa, e a pessoa chega e me apresenta isso. Com que cara eu vou chegar e falar com os meus amigos cujos filhos morreram se matando, se suicidando? Então, é assim que a gente vai construindo a nossa fé, né? E é por isso que o meio cristão está do jeito que está. Temos que agradar o homem. A questão não é agradar a Deus. A questão não é aceitar o texto bíblico como ele é. Não é essa. Aí muita gente vem também e põe: eu tenho um recasamento. Eu sou recasado, sou muito feliz no meu recasamento. Tenho uma nova família incrível, fantástica e tal. E aí, eu vou largar todo mundo então, para ficar sozinho, ou para voltar para o cônjuge anterior? O que que eu tenho que fazer? Eu não estou te mandando fazer nada. Eu só estou olhando para você o que a Bíblia diz.
eu, Leandro, te mandar fazer alguma coisa, eu estou lendo Bíblia para você, meu amigo. Eu estou lendo Bíblia para você. E se você se diz um crente em Cristo, você deveria considerar o que a Bíblia diz. Ponto. Eu não tenho que te mandar fazer nada ou deixar de fazer. Eu só tenho que te falar o seguinte, a Bíblia não foi escrita para as nossas conveniências. Só isso. Se você reconstruir a sua vida com outro casamento e está feliz nesse recasamento, ok. É correto aos olhos de Deus? Não. É abominável aos olhos de Deus? Sim. É considerado adultério aos olhos de Deus? Sim. Tá? Não estou falando de salvação aqui, não estou dizendo que vai perder salvação por causa disso, nada disso. Eu só estou colocando que é uma prática antibíblica, abominada por Deus. Provavelmente quem faz isso de forma deliberada, conhecendo as Escrituras, nem crente é, não tem o Espírito Santo morando dentro de si, por isso contraria de forma tão frontal as Escrituras com um tema tão sério, porque a gente está falando de toda uma reconfiguração do conceito de família, né? Se chegamos hoje ao ponto de termos casamento gay, se chegamos a esse ponto hoje, é porque a primeira brecha foi criada lá atrás com o divórcio. A primeira relativização do conceito de casamento foi criada com o quê? Com recasamento. Novas configurações familiares. A primeira reconfiguração familiar que houve foi o quê? O segundo casamento. Foi a primeira. Então, quem é recasado... Eu vejo muito conservador recasado por aí apontando o dedo para o casamento gay. Não tem moral para falar de casamento gay, não. Não tem moral para falar de casamento LGBT, não. Não tem. Porque também vive num remendo, né? Vive num casamento Frankenstein. É um casamento falso. Que não existe à luz das Escrituras. Que é tão abominado por Deus quanto o casamento gay. Não tem moral para falar de casamento LGBT, não. Tá? Então, bom, vamos aqui, 1 Timóteo 3. 1 Timóteo 3, do 1 ao 2. 1 Timóteo 3, do 1 ao 2. Esta é uma palavra fiel. Se alguém deseja o episcopado, excelente obra deseja. Convém, pois, que o bispo seja irrepreensível, marido de uma mulher, vigilante, sóbrio, honesto, hospitaleiro, apto para ensinar. 1 Timóteo ainda, 1 Timóteo 3,12. Os diáconos sejam maridos de uma mulher, maridos de uma só mulher, e governem bem a seus filhos e suas próprias casas. Então, para ser bispo ou para ser diácono na igreja, aqui a doutrina bíblica neotestamentária pura, está dizendo, para ser bispo ou diácono na igreja, tem que ser marido de uma só mulher. Se para ser bispo ou o diácono não pode ser recasado, opa, porque aqui, se você ler depois, aqui, ele exige uma vida exemplar, tanto da parte do bispo quanto da parte do diácono, que são os dois ministérios na igreja. Ele exige uma vida ilibada, tanto de um quanto do outro, e em outros sentidos. Ele não está falando aqui só de casamento, aqui. Vigilante, sóbrio, honesto, hospitaleiro, apto para ensinar, não dado ao vinho. Tem muito crente que defende a ingestão de bebida alcoólica. Não espancador, não cobiçoso, de torpe ganância, mas moderado. Não contencioso, não avarento. Que governe bem a sua própria casa, tendo seus filhos em sujeição com toda a modéstia. Aqui é 1 Timóteo 3, 4. 5. Porque se alguém não sabe governar a sua própria casa, terá cuidado da igreja de Deus? Não neófito, para que, ensoberbecendo-se, não caia na condenação do diabo. Convém também que tenha bom testemunho dos que estão de fora, para que não caia em afronta e no laço do diabo. Então, em seguida, ele fala dos diáconos.
Então, alguém pode dizer, tá, mas ele é especificamente para os diáconos, né? É uma coisa específica para o diácono e para o bispo. Mas vem cá, ser vigilante, sóbrio, ser honesto, essas características são só também para o bispo e para o diácono? Ser hospitaleiro, apto para ensinar, também são características que só os diáconos e bispos devem ter? Não dado ao vinho, não espancador, não cobiçoso de torpe ganância. Só bispos e diáconos não devem ser isso daqui? Moderado, não contencioso, não avarento, que governe bem a sua própria casa, tendo seus filhos em sujeição com toda a modéstia. Essas qualidades são só para diáconos, só para bispos? Se você ler o restante da Bíblia, você vai ver isso aqui só para diácono e bispo? Então, você não pode alegar que quando diz aqui que deve ser marido de uma só mulher, ele está falando especificamente para os bispos e diáconos, porque todas as demais qualidades fazem parte da natureza do cristão. Então, pera lá, devem fazer parte, devem integrar o cotidiano do cristão. Então é desonesto extrair só a parte do recasamento e colocar, pum, não, aqui é para o diácono, aqui é para o bispo, especificamente, não é para todos os crentes. Né? Vamos com calma. Marcos 6, 17 e 18. Marcos 6, 17, 18. Porquanto mesmo Herodes mandara prender a João e encerrá-lo maniatado no cárcere, por causa de Herodias, mulher de Filipe, seu irmão, porquanto tinha casado com ela. Pois João dizia a Herodes: não te é lícito possuir a mulher de teu irmão. Não te é lícito possuir a mulher de teu irmão. Eu só quero chamar a atenção para um detalhe só aqui. Um detalhe só. Versículo 17. Por causa de Herodias, mulher de Filipe. Por causa de Herodias, mulher de Filipe. Herodes era casado com Herodias, diz aqui, porquanto tinha casado com ela. O texto admite que ele tinha casado com ela, né? Mas diz que ela é mulher de Filipe. O texto admite que ele casou com ela, mas chama Herodias de mulher de Filipe, não diz que é mulher dele. Não é interessante isso aqui? O texto admite que ela era casada com ele, mas diz que ela era mulher do outro, do irmão dele, Filipe. Como um recasamentista explica isso daqui? Como um recasamentista explica isso daqui? Será que é porque aqui casado não é justamente no sentido de desposar? Não é um casamento de fato? Porque não teria como haver um casamento de fato aqui. Tanto que o texto diz que ela é mulher do outro. Mulher do outro. Mulher de Filipe. Aqui é a narrativa em off, é o Espírito Santo falando. Não é um dos personagens envolvidos falando. Aqui é a narrativa do texto, do Espírito Santo falando. Portanto, agora nós sabemos que a condição para que um casamento seja abençoado por Deus, lembra lá na primeira parte desse estudo, nós vimos, né? Nós vimos em Gênesis 1, vamos voltar aqui, Gênesis 1, 28, que a terceira e última etapa de consolidação de um casamento é a bênção de Deus.
Nós temos as duas primeiras e temos a terceira. Quando chegou na terceira, lá no primeiro vídeo, né, no primeiro vídeo desta série aqui, quando chegou na terceira etapa, eu disse o quê? Eu falei, olha, a gente vai descobrir no que consiste essa benção aqui lá na frente. Depois a gente vai descobrir. Mas eu já deixei claro ali que são três etapas na consolidação de um casamento. Deixar pai e mãe para coabitar junto, sexo entre o casal e a bênção de Deus. Então, agora nós já sabemos no que consiste a bênção de Deus. Precisa ser um casamento original, precisa ser um primeiro casamento, que é o único casamento que vale de fato, que é válido aos olhos de Deus. É nisso que consiste a bênção divina. Então você vê que os únicos textos que o recasamentista tem a seu favor são Mateus 5,32, Mateus 19,9. Só. Não tem mais nenhum texto que eles usem a seu favor de boca cheia. Todos os outros precisam de inferências, malabarismos, chutômetros. E para encerrar esse vídeo, para encerrar, Malaquias 2, do 15 ao 16. Malaquias 2, do 15 ao 16. Não vou nem comentar. Não vou nem comentar, só vou ler. Só vou ler. E deixar por conta da consciência de quem está assistindo. Malaquias 2, do 15 ao 16. E não fez ele somente um, ainda que lhe sobrava o espírito. E por que somente um? Ele buscava uma descendência para Deus. Portanto, guardai-vos em vosso espírito, e ninguém seja infiel para com a mulher da sua mocidade. Ninguém seja infiel para com a mulher da sua mocidade. A mulher da sua mocidade. A mulher da sua mocidade. Só pode ser a primeira, né? Só pode ser a primeira. A mulher da mocidade, da juventude, só pode ser a primeira. Porque o Senhor, o Deus de Israel, diz que odeia o repúdio. Porque o Senhor, o Deus de Israel, diz que odeia o repúdio. E aquele que encobre a violência com a sua roupa, diz o Senhor dos Exércitos, portanto, guardai-vos em vosso espírito e não sejais desleais. Repetindo. Porque o Senhor, o Deus de Israel, diz que odeia o repúdio, e aquele que encobre a violência com a sua roupa, diz o Senhor dos Exércitos. Portanto, guardai-vos em vosso espírito e não sejais desleais. Eu falei que não ia comentar, mas eu preciso falar uma coisa. Olha só, ele compara o repúdio, o divórcio, com aquele que encobre a violência com a sua roupa. Reflitam sobre isso.